Há muito tempo, a Faber-Castell começou a fazer lápis com madeira de reflorestamento. Assim, a floresta de onde saem os ecolápis não tem fim. E a gente ainda protege mais de 300 espécies de animais. Usando o Ecolápis Faber-Castell, você ajuda a preservar tudo isso. Baixe o aplicativo da Floresta Sem Fim e divirta-se com os bichos.